E agora a gente vai falar sobre Expo Direto Cotrijal. Os produtores têm buscado no Expo Direto Cotrijal conhecimento e tecnologia que vão ajudar o trabalho no campo. Dia de muito sol e não toque no Rio Grande do Sul. E de Expo Direto, lotada. Jair e Lise são produtores rurais e aproveitaram que a colheita de soja já terminou para visitar a feira. Vieram em busca de novidades em máquinas e equipamentos, que prometem facilitar a vida no campo. É, a feira aqui é uma oportunidade, né, da gente conhecer as novas tecnologias que estão no mercado aí. E a gente sempre vem procurar alguma coisa que venha agregar valor, né, na nossa produção, que consigamos aumentar a produção. Então, sempre tem equipamentos que melhoram também a nossa vida, né, facilitam, no caso. E como a gente estava conversando antes, a parte de mão de obra hoje é muito escassa, então a gente tem que substituir essa mão de obra por equipamentos, né? Isso que a gente vem buscar hoje nessas feiras aí, para ver, sempre tem alguma coisa diferente que dá para fazer mais fácil, né? Melhorar a vida lá no campo. Isso. Então, e assim, também tem a parte de fertilizantes, tem a parte de sementes novas e coisas. A gente sempre está procurando se atualizar para estar dentro do mercado, porque é um mercado muito competitivo, né? Cada dia mais a gente tem que se profissionalizar no negócio, né? O casal produz soja e milho. A região onde fica a fazenda não foi tão afetada pela severa estiagem que atinge boa parte do estado, reduzindo a produção de grãos. Tem que trabalhar bastante para conseguir produzir. E a gente sempre depende do tempo, né? Se o tempo ajuda, a nossa parte a gente faz. Como é que foi esse ano para vocês, né? Vocês produzem soja e milho, foram afetados de alguma forma com essa estiagem? A nossa região ali sofreu um pouquinho, mas a gente foi bem, né? Graças a Deus não atingiu tanto quanto alguns vizinhos. Agora continuar aí, não para, né? O trabalho no campo, ele é 24 horas. Exatamente, 24 horas. Dia também de buscar conhecimento. Os auditórios onde são realizadas palestras e fóruns também ficaram lotados. Temas como o cuidado com o solo e o mercado de carbono dominaram os debates nesta terça-feira. Nós estamos aqui participando agora com o nosso 7º Fórum de Conservação do Solo, Fórum Estadual de Conservação do Solo, onde o principal objetivo é trazer informações diferenciadas aos nossos produtores, visando produzir mais com rentabilidade e também a sustentabilidade dos nossos sistemas de produção. O foco do nosso fórum nesse ano foram dois painéis, o primeiro falando da importância da matéria orgânica para o nosso solo, ou seja, como que a gente pode fazer qualificar os nossos manejos para incrementar a matéria orgânica do solo, que é extremamente importante para a qualidade, para a saúde desse solo. E o segundo painel que está acontecendo nesse momento trata da possibilidade de, com uma conservação eficiente, com o aumento da matéria orgânica do solo, nós podemos creditar carbono, porque estamos sequestrando mais carbono, mantendo ele mais tempo no solo, e com isso fazer com que o produtor acumule crédito de carbono e possa, inclusive, estar no futuro bem próximo, já no curto, médio prazo, estar comercializando esses créditos. Ou seja, além do produtor conseguir produzir mais, incrementar a sua produtividade, por estar conservando o solo e sequestrando carbono, pode ainda, inclusive, incrementar a sua renda por esse carbono, que é um compromisso ambiental que o nosso produtor também está fazendo.